Você vai na praia. Gostoso ir na praia, né? Você pisa na areia, toma banho de mar. Mas você já percebeu as energias que tem ali? Aquelas ondas que vêm do mar? Que tal pegar um pouco daquela energia para você? Que tal você se abrir e pegar a energia para você? Olha só, tudo está aí. Tudo é seu, tudo faz parte de você. Né? Entra a noite, aquela lua, a lua crescente, a lua minguante. Quantas luas? Nós temos 4 luas. Você pode aproveitar dessas luas. Essa lua mexe com as tuas emoções, com os teus sentimentos, mexe com a água do seu corpo. Por que não alimentar o seu corpo com as energias dos astros? De Júpiter, que tudo expande, né? Que tal expandir com Júpiter? Expandir a sua consciência. Que tal expandir com Júpiter a sua memória? Olha quanta coisa nós podemos fazer, né? Mas nós ficamos preocupados, sabe com o quê? Com coisas pequenas. Coisas pequenas. Nós ficamos nos distraindo com coisas pequenas. Tanta coisa para a gente se preocupar, né? Para a gente viver, para a gente sentir. A gente fica preocupado com coisinhas pequenas. A gente fica doente. Ai, nossa, e a cura está nas nossas mãos. Você nunca aproveitou das coisas? Né? A floresta, existem curas maravilhosas. Que tal você buscar na floresta a cura que você precisa? Ela está aí. É só buscar. Aí que está o problema, né? Como buscar? Ah, aí que está. Nós nunca nos preocupamos com isso. Ah, não, eu sei. É só ir no médico, fazer a chapa, depois ir na farmácia e comprar o remédio. Para remediar, é isso? Não, não é isso. Os povos antigos, as civilizações antigas, eu estava conversando com os Aarons semana passada, e os Aarons estavam me falando, e é verdade, estão descobrindo vários aparelhos. Então, descobrem aqueles aparelhos das escavações e as pessoas olham aqueles aparelhos pontudos, como estrela de Davi, né? E ninguém sabe como utilizar. O que falta para utilizar esses aparelhos? O coração, a energia do coração. Ninguém sabe utilizar. Tesla... fez uma antena, né? Até hoje está aí as pirâmides. Os povos antigos, eles vieram de outros planetas para permitir que a energia, a gente pudesse, todos nós, termos condições de viver aqui com energias. Por isso que as civilizações antigas vieram para cá. Só que nós, né, nós não sabemos ainda utilizar, ou seja, mexer com as energias que estão aonde? Dentro de nós, não estão fora, não estão nas pilhas, nas baterias. É uma energia que existe dentro de nós. As pirâmides, todas elas estão direcionada, só para vocês terem uma ideia, para o diapasão de Órion. Por quê? Tudo tem um significado. Mas como, né? Como ter energia de graça para todo mundo? Onde já se viu isso? Então, nós pegamos hoje o celular, 4G, 5G, nós achamos que nós estamos, em termos de tecnologia, nós estamos muito avançados. Não. As civilizações antigas,
em termos de aparelhos vinculados ao coração, eles viajavam por mundos, por dobras do tempo, abriam portais. Essa energia, energia da alma. Mas nós vamos chegar lá. Então, o mais importante é a gente se autodescobrir. Thank you.